E aí, vamos lá. Então, quero fazer todos muito bem-vindos e nós vamos falar, então, o que é aromaterapia, certo? Aromaterapia vem da palavra aroma, terapia, né? Ela vem do grego, que diz aroma, odor, odor agradável, né? E terapia é um tratamento, então é um tratamento terapêutico, né? É um tratamento através de odores. E esses tratamentos, eles vêm justamente desde os tempos mais antigos, né? E aí a gente pode vivenciar isso. E por que que a gente está falando justamente aqui da doTERRA em relação à parte de aromaterapia? Né? Então, a doTERRA, ela tem um significado da palavra dela, que quer dizer, em latim, né, dádiva da terra. E é uma empresa cuja missão é compartilhar óleos essenciais de grau de pureza terapêutico em 100%. Tem diversas empresas hoje no mundo dos óleos essenciais, né? Eu conheço algumas, mas elas não têm esse selo de segurança de ingestão de óleos, né? E através da história dos próprios sócios da empresa, eles fizeram então um estudo por um bom tempo até fazer a abertura da empresa, e aí eles viram também profissionais da área de saúde, também da área comercial, para trazer o que há de melhor para nós no nosso dia a dia. E isso dá um reflexo justamente no quê? No nosso uso, na nossa qualidade de vida e como a gente pode se beneficiar, né, desses óleos a cada dia, a cada momento. Então, baseado nisso, por que doTERRA, né? Então, os óleos essenciais cuidadosamente destilados de plantas colhidas no momento perfeito. Vê bem, às vezes quando a gente vai comer uma fruta, ela tem um período de tempo que ela é mais doce e outro não. Por exemplo, morango nessa época do ano, ele tem a tendência de ele ser mais doce, né? No inverno, ele já tem a tendência de ser mais sem açúcar ou até assim, ser meio azedo, né? Porque não é a época dele. E assim, frutas, por exemplo, nós temos a época de fruta do pêssego, de uvas, né? Então, cada fruta, cada planta tem o seu período. E a doTERRA, com as pesquisas de planta, eles pesquisaram mais de 17 mil plantas, entre elas todas catalogadas, sabendo quais elas podem ser ingeridas e quais não para o nosso organismo. E isso, então, mantém um padrão de qualidade ímpar para a gente poder saber que uma planta ou um óleo que a gente está ingerindo, ele é tóxico ou não, né? E a doTERRA descarta os óleos que são extremamente tóxicos. Tem alguns óleos que podem ser usados somente topicamente, né? E tem alguns óleos que podem ser ingeridos ou inalados. Então, esse equilíbrio entre saber todas essas coisas, com o tempo a gente vai aprendendo na prática, tá? Então, eles são testados e usados com o protocolo CPTG, que é o Certificado de Pureza Testado e Garantido, né? Para chegar a esse teste do CPTG, no total de testes são 55 testes diferentes, desde testes científicos, da qualidade, até a utilização do óleo de grau de pureza para uma ingestão, por exemplo. O CPTG também inclui testes organolépticos, microbianos, macrotográficos, testes de materiais pesados e mais um detalhe muito importante. O vidro que vocês têm no óleo essencial de vocês, ele é um vidro escuro e ele é um vidro apropriado para o armazenamento dos óleos essenciais. Então, ele não é alguma embalagem comum, né? E tanto é que quando a gente vai falar para uma pessoa usar um óleo essencial, que ela use também, no caso, para tomar sempre um copo de vidro, né? E quando vai armazenar na geladeira, que armazene numa garrafa de cor escura, dessas de suco de uva que vem, você pode utilizar essa garrafa, né? Depois, então, para armazenar uma água gelada com um óleo de limão, de tangerina, outro óleo desse tipo, né? A história dos óleos essenciais, então, ela se inicia com a civilização chinesa em 2700 antes de Cristo e egípcia, né? Então, eles
são considerados aí como uma das mais antigas formas de medicina cosmética. Os gregos utilizavam os efeitos milagrosos das plantas aromáticas. O médico grego Hipócrates, né, recomendava a massagem com óleos essenciais. Os romanos e os árabes aperfeiçoaram os conhecimentos adquiridos das civilizações passadas. Geração após geração, as diferentes culturas utilizaram sempre as plantas para aliviar ou curar determinada doença. E isso é um detalhe bem importante para a gente pensar relacionado a isso, que os óleos essenciais eles nos remete aqui, né? A saber que lá nos tempos antigos e os nossos avós eles já usavam muita coisa dessa medicina natural. E viviam muito mais tempo e viviam com muito mais qualidade de vida. Então, isso é um reflexo de quê? De qualidade de vida, de saúde e de um efeito muito mais profundo, porque a planta, ela é apropriada para o ser humano, né? Tanto é que esses dias eu falando com uma pessoa e ele disse assim, ah, o meu médico me falou para eu eliminar tudo que não fosse natural, tudo que não fosse criado pela natureza, para minha alimentação ser mais saudável. Ou seja, o que tiver na natureza, tu come. Bom, tem plantas, flores, frutas, raízes, né? Todas essas coisas a gente pode ingerir, pode comer, e os óleos essenciais são muito mais fortes do que isso, e por que que são mais fortes, né? Isso a gente vai saber daqui a pouco. Então, a história dos óleos essenciais. Na França, por volta do século XIX, devido aos novos conhecimentos em química, aumentou a sofisticação e compreensão dos métodos de destilação. Então, antigamente, os óleos essenciais eram muito bons, mas eles não tinham todo um amparo científico que hoje tem. Então, hoje nós temos muito mais, né, em relação à qualidade dos óleos que a gente usa por causa dos testes científicos, né? Esses avanços, então, levaram um químico e perfumista René Gattsoffet, isso aí, e a iniciar estudos mais rigorosos dos óleos essenciais na investigação e prática, né? Então, vocês estão vendo aí uma lavoura de lavanda, né? E se vê muita lavanda por aí. A questão é que, se tu tirar a lavanda para te ingerir ou para te utilizar perto de onde passa carro ou algum outro lugar, esse produto acaba ficando químico, porque ele vai absorver o que de ruim tem na natureza, né? Na realidade, o que de ruim tem, criado pelo homem, na natureza tem coisas boas, né? Então, também em 1928, né, surgiu o interesse desse René, justamente no interesse do uso terapêutico dos óleos essenciais após ter queimado severamente sua mão em laboratório, né? Enfermeira austríaca introduziu a aromaterapia na Inglaterra e pesquisou os óleos essenciais a serem utilizados na saúde estética. Fundou a primeira clínica de aromaterapia em Londres. Então, a gente às vezes, quando eu conheci óleos essenciais, quando Moisés me falou de óleos essenciais, eu não sabia nada de óleos essenciais, né? Eu sabia alguma coisa de suplementos orgânicos, mas de óleos essenciais eu não sabia nada. E aí, com isso, eu comecei a estudar, né? Eu comecei a ser um incansável em estudar sobre várias formas de utilizar os óleos essenciais. Jean Varnet, que é ex-cirurgião do Exército, em 1964, escreve um relato de suas práticas com óleos essenciais de limão, camomila nas feridas e queimaduras de seus pacientes durante a Segunda Guerra. Estava vendo um outro estudo dele também, recente, que ele usou bastante óleo de laranja, né? O Indio Orange, esse também podendo ser utilizado, então, para parte de qualidade de vida, assim, de queimaduras, né? Ele usou muito na guerra, então, melaleuca também foi um óleo que foi bastante utilizado. E esses óleos, então, eles nos trazem esse retorno de benefício à nossa qualidade de vida e saúde. E Robert Seron foi apresentado à aromaterapia pela sua mãe, né? E além de tudo isso, né, então ele criou uma paixão, assim, uma paixão incrível pelos óleos essenciais.
né? Não sei se vocês já viram, mas em algumas lives aí também nós tivemos a Débora Machado, que o pai dela já era apaixonado pelos óleos, por óleos essenciais diversos, né? E ela continua sendo apaixonada então, né? O que são óleos essenciais? São substâncias voláteis, extremamente concentradas e que possuem princípios ativos de acordo com sua composição química. Mas o que é um composto volátil, né? Então, o composto volátil, eles são compostos cujas moléculas orgânicas mudam rapidamente de seu estado líquido ou sólido para um gás à temperatura ambiente. Por isso que a gente tem que manter os vidros dos óleos sempre fechados. Eu vou armazenar um óleo dentro de uma garrafa ou tomar algum óleo, né? Eu posso então utilizar o óleo, né? E armazenar da melhor forma. Só um pouquinho aí. Então, dando sequência, né? Os óleos essenciais. O que são óleos essenciais? Tais propriedades únicas tornam os óleos essenciais ideais para a inclusão em aplicação de aromaterapia, usando esses compostos de plantas para ajudar a manter a mente e o corpo saudáveis. Mesmo com óleos essenciais puros, a composição do óleo pode variar de acordo com a hora, a estação, a localização geográfica, o método e a duração da destilação, o ano de cultivo e o clima, tornando cada passo do processo de produção um determinante crítico da qualidade geral do produto do óleo essencial. Então, imaginem nós querendo utilizar óleos essenciais diversos, que vêm de 84 países diferentes, e aí a gente pegar e sair para viajar e fazer a pesquisa e saber onde encontrar os óleos, quão caro seria para nós ter um vidrinho desses. Então, eu sempre digo, qualquer óleo da doTERRA é extremamente acessível, barato, né? Por quê? Porque, primeiro ponto, né, é muito difícil você ter todos esses óleos no conjunto que a doTERRA tem, de te trazer toda essa qualidade de vida. Número dois, né, quanto vale a qualidade de vida e a tua saúde? Né? Tem preço para te mensurar? Né? Às vezes a gente tem preço de uma determinada mercadoria ou coisa, mas agora pensa bem uma pessoa que está com dor por um longo tempo, né? Ou está emocionalmente abatido por um longo tempo. Ele usar um óleo essencial é um divisor de águas, onde a pessoa pode viver muito mais. Inclusive, eu tenho uma pessoa que tinha um enorme problema de depressão e ele começou a usar um óleo chamado Vetiver, e esse óleo ajudou ele em poucos dias a ficar com o astral dele muito melhor, né? E ele, por conta própria, parou de tomar o Tarja Preta. Então, ele disse que para ele foi a maior maravilha do mundo, né? E assim como o João aí também comentou, né, que os óleos essenciais às vezes nos impressionam com os efeitos que eles trazem. Também, né, os benefícios dos óleos essenciais, eles podem ser físicos, emocionais e aplicações também medicinais, né? Então, por exemplo, queimaduras, cortes, feridas, né? Tudo isso pode nos auxiliar em várias coisas. Muitos são antissépticos e estão entre os mais potentes protetores da natureza contra as bactérias e outros organismos infecciosos. Pode ser utilizados para manter a saúde, estimular a regeneração celular, aliviar dores e equilibrar as emoções, combater bactérias, fungos e infecções, alívio do estresse, aumento da energia e concentração mental. Então, se nós só olhar esses benefícios aqui, nossa, já é uma maravilha. Para nós aqui em casa, já faz muito tempo que eu e a Aline, assim, a gente não vai em farmácia comprar medicamentos, porque não precisa. A gente sempre acha um meio de utilizar os óleos essenciais para a nossa qualidade de vida em diversas situações. E por quê? Porque, na realidade, quando a gente vai comprar um medicamento, ele vai lá, tem 1%, talvez, de produto natural e o resto tudo é produto químico criado pelo homem. E o corpo não aceita, não assimila o produto sintético, né? Não tem como o teu corpo
criar, né? Ele vai criar problemas e por isso que tem as contraindicações que causam uma série de problemas, então, na saúde de todos nós. Métodos de extração. Então, tem vários métodos de extração, tá? Esse aqui é o de prensagem, que é usado apenas para frutas cítricas, né? O óleo essencial dessas frutas fica bem próximo à casca e são facilmente obtidos pelo ato de espremer, certo? Então, claro que tem que ter uma série de cuidados e principalmente essas frutas, elas têm que ficar livre de pesticidas, né? Para poder, então, ser um óleo 100% puro. Método de extração a vapor, né, destilação a vapor, é um método mais utilizado no mundo inteiro para extração de óleos essenciais. Consiste em submeter a matéria vegetal à ação do vapor da água, extraindo o óleo por meio do arraste do vapor, certo? E é isso que é bacana, né, os meios de destilação. Então, destilação, que é um método utilizado por laboratórios, consiste em mergulhar toda a matéria-prima vegetal, o que diferencia da destilação a vapor. É um método mais artesanal, tá? E método mais artesanal ainda é esse aqui, então, né? Que é o enfluorage, que é uma técnica utilizada desde o século XVII para a extração de óleos vegetais de matérias-primas mais delicadas, como rosa, jasmim, violetas, flores emblemáticas, né? O que que acontece? Eles fazem todo o processo manual, né? Por isso que para fazer, por exemplo, extração de 1 litro de óleo de rosa vai 10 toneladas de pétalas. É muita matéria-prima para te conseguir fazer um óleo essencial e em muitos casos muito mais do que a gente pode mensurar, além de toda essa qualidade que tem que ter para esse óleo chegar nas nossas mãos 100% puros, né? E aí tem extração por solventes, né? Algumas plantas e vegetais possuem características que as tornam mais delicadas e sensíveis, não podendo ser submetidas a altas temperaturas. Então, elas têm que ser mais extraídas a frio, porque senão elas perdem as suas composições numa extração a vapor. Algumas podem, né? Outras não. Então, tudo isso são métodos de extração que pode ser feito dentro desse processo, né? A parte de uso, né? Então, aqui nós temos a aromaterapia que vem do alemão, do inglês e do francês, né? Que eles já usavam, então, para a parte de aromas, né? E utilizavam os aromas como benefício. Então, quanto a gente sente muito bem, por exemplo, colocando um óleo Balance na mão, inalando, um Adaptive na mão, inalando, que são óleos que têm algumas flores, mas ou só uma combinação de citros, como o Citrus Bliss, né? Eu sempre digo que você usa Citrus Bliss e fica feliz. E eu acho maravilhoso mesmo o resultado que ele nos proporciona. O método alemão, né, ele vem com um modelo que se baseia no conceito que o sentido do olfato provoca uma resposta mais rápida do que a visão ou som através do sentido do olfato. Óleos essenciais têm a capacidade de afetar nossas emoções, né? Então, quando a gente sente um cheiro maravilhoso, a gente sente super bem. Quando a gente sente um cheiro ruim, por exemplo, um cheiro que não é agradável, às vezes a gente sente o quê? A gente sente até alguma ânsia se o cheiro, se a gente comeu recentemente, e aí está com aquele cheiro ruim, né? Aquilo nos azeda às vezes até o dia, né? Vai num mercado público lá onde tem peixe, de repente com cheiro estragado, a gente, né, sente isso também. Então, os cheiros, eles influenciam sim no nosso dia a dia, né? Aí tem o método inglês aí, que é o método, né, para a parte mais de toque, né, de terapêutico, assim, né, de passar na pele, tópico, né, que baseia-se em óleos essenciais absorvidos pela pele. Então, tem óleos, por exemplo, um peppermint, ele vai te ajudar a relaxar muito, né, e isso ajuda bastante no dia a dia da gente. E também, né, tem esse método aqui, que é o modelo francês, onde os óleos essenciais são internamente, né? Então a gente pode ingerir os óleos, por exemplo, um óleo de tangerina, que é o óleo que eu estou tomando agora,
ou um óleo de limão, né? Ou um óleo de, aquele whey de orange agora de 15 ml, que maravilha, né? Então são óleos maravilhosos para o nosso dia a dia, mas o efeito também dele é incrível, porque pessoas, por exemplo, eu tive vários amigos meus aí com problema de pedra nos rins, e essas pedras nos rins, assim, olha, hoje mesmo eu estava falando com uma pessoa, ele disse assim, chegou a me torcer de dor. A pessoa chegou e disse que foi fazer um procedimento, foi no hospital para tomar um medicamento lá, uma morfina para passar a dor, tiveram que dar anestésico, ele ficou um dia e meio dormindo para poder recuperar ali. Disse que quando ele acordou ele já estava melhor, mas que deram um medicamento muito forte porque a dor dele ele não aguentava por causa da dor do rim, né? E quem teve dor de pedra nos rins sabe o que afeta. E aqui, né, as formas de utilização. Então, tem a forma aromática, né, que a gente já comentou agora, mas pode ser feita, né, através de inalação e tudo, né. Também a parte de difusores, a gente pode utilizar. A parte de colares, né, você pode comprar um colar desses assim, botar o seu óleo de preferência ali, ele vai ficar perto do seu pescoço e vai refletir esse cheiro perto de você, né? Escaldapés, que é um método muito bom de utilização para relaxar depois de um dia assim, né? Você pode usar óleo, vários tipos de óleos muito bons, né? Mas um óleo muito bom para escaldapés é o óleo de orégano, né? Também óleo assim de rosas é bom, óleo de copaíba é muito bom, né? Então você pode ficar ali uma meia hora, coloca os seus pés ali, dá aquela relaxada bem tranquila, né? Bota as gotas dos óleos essenciais e você vai ter vários benefícios. Um on-guard, né? Você pode botar umas 10 gotinhas de on-guard e você vai fazer um escaldapés aí e vai ficar maravilhado com os resultados. Se você fizer um escaldapé, então, com um óleo, o mesmo óleo fazendo escaldapé, né, no difusor, minha nossa, daí vai ficar uma maravilha só, né? Também pode se utilizar através de compressas, né? Então, em casos assim, ó, compressas frias, contusões, inchaços, dores de cabeça e febres, né? Você pode utilizar um peppermint, por exemplo, para febre. Agora, no caso de uma criança, daí eu já tenho que tomar mais cuidados, eu tenho que diluir esse óleo num óleo de coco fracionado, né? E principalmente, assim, tem muita gente diz assim, ah, mas tem outros óleos que pode ser além do óleo de coco fracionado da Doterra? Tem, mas no caso de criança, não. Por quê? Porque a pele da criança é muito sensível. Vai que tem algum produto químico e o óleo não tem esse CPTG, que é um óleo puro, vai dar um problema na pele da criança. Todo o dinheiro que tu economizou não valeu nada, né? Então, use produtos de qualidade, principalmente para a sua saúde e para a sua qualidade de vida, né? Então, isso é importante. Compressas quentes ali, ó, maturação de abscessos, cólicas, dores de ouvido, né, dores reumáticas e musculares. Às vezes, assim, você pode usar uma compressa morna, por exemplo, pessoa que tem infecção urinária ou tem uma candidíase, pode fazer banho de assento, essas coisas assim também podem ser feitas, tá? Formas de utilização, então, pode ser usado em cosméticos, aí vocês estão vendo alguns exemplos de cosméticos da Doterra, né? Óleos essenciais versus sintéticos, então, existe muita diferença entre um óleo essencial e os sintéticos importantes a serem abordados. Não existe recriação humana que consiga reproduzir com perfeição o aroma de um óleo natural. Bom, aqui já mata 100% de todas as situações adversas que a gente passa. Às vezes a pessoa diz assim: ah, não, mas tem um óleo lá na farmácia. Eu fui ver esses tempos uns óleos na farmácia. Curioso que eu sou, né? Fui ver os óleos na farmácia, óleo embalado em plástico. Acabou, né? Não tem o que ter de puro, uma coisa embalada em plástico, principalmente um óleo essencial. Esse óleo é puro, ele tem que ser em vidro e vidro escuro, e um vidro muito bem adequado para isso, né? Então, existe a diferença que impede o seu emprego de forma psicológica e homeopática. O produto sintético não carrega consigo a energia da planta, perdendo a sua utilização terapêutica dentro da aromaterapia a nível psicoterapêutico. Então, é isso aí que é o ruim, né?
E por isso que nós temos o lado bom, justamente, é usar um óleo com CPTG. Os produtos de grande parte dos óleos essenciais comercializados não apresentam identificação correta da planta da qual o produto foi obtido. Biotipos. Você sabe que quando você abre a embalagem aquele rótulo de da Doterra, você consegue enxergar, né, os ingredientes dentro dele ali, até algumas indicações de uso. Então, isso é bem legal. Quimiotipos, né? Alecrim, na França, que possui dois quimiotipos diferentes, um produzido no sul e outro produzido no norte. Isso é muito bom, porque a Doterra ela tem uma série de extração de óleos e o mesmo tipo de planta, às vezes de diversos lugares. Eles combinam esses óleos para potencializar mais o efeito, né? E o efeito de espécies diferentes da mesma planta, né, ajuda realmente por exemplo, copaíba, tem quatro tipos de copaíferas diferentes. O Líbano, eu não sei quantas tem, mas são várias também, né? E isso realmente dá uma diferença no resultado final, né? Fototoxicidade, no caso de tais reações ocorrem, é recomendado passar sobre o local em caso de mancha, né? Então você pode passar um óleo lá, se o óleo não é puro, ele muitas vezes cria mancha ou até queimaduras na pele, tá? Resumindo isso. Irritação em relação a alérgicas, né? Também é muito relacionado a isso. E já vi muitas pessoas usarem óleos essenciais e ter queimadura, por quê? Porque não era óleo puro. Com a Doterra, você passa o óleo e o óleo dá resultados incríveis nas pessoas. Então, isso que é muito bom. Envenenamentos, né? Então, são raros de acontecer, mas existem casos registrados com óleos de eucalipto, cânfora, poejo, estengrim, noz-moscada, né? Cuidado com as crianças, é o que eu falei, né? Sempre diluam muito os óleos com as crianças. E esses óleos aqui que eu falei aqui, ó, de cima, não ingiram ele, tá? São óleos que não servem para ingestão, tá? Então, evitem não, não ingiram, né, esses óleos aí. Peraí que eu pulei. Né? E efeitos psicotrópicos, então, noz-moscada é útil em casos de depressão, mas pode, em altas doses, ter efeito semelhante ao êxtase. Então, é uma coisa muito interessante que, num dos primeiros cursos que eu participei sobre óleos essenciais, e o seguinte: menos é mais com a Doterra, né? Por que que menos é mais? Uma gota já é o suficiente. Você não precisa ter 10 gotas de um óleo. Ah, eu estou com muita dor, eu vou intensificar o número de gotas naquele momento. Não, você faz o seguinte: você usa várias vezes durante o dia, 3, 4 vezes, mas em períodos espaçados. Não intensifica a quantidade de gota, mas sim às vezes. Daí, quando você está com uma dor de garganta, uma infecção, né, uma febre, você pode sim utilizar dessa forma, né? E aqui nós vamos entrar em basicamente pouquíssimos óleos, eu vou falar, né? Mas eu vou falar aqui do limão, que eu já tinha comentado sobre ele, né? Então, o limão tem notas de frente limpas, leves e agudas, com notas de fundo ligeiramente doces e cítricas. O óleo fica em pequenos bolsões da pele do fruto. O aroma é fruto, é fresco e adocicado, e cheira como uma própria fruta fresca, né? Então, quando você vai, inclusive, colocar as gotinhas na água, você sente aquele cheiro do limão mesmo, né? Então, é muito bom. E ele é animador e refrescante. Aí ele tem as propriedades, né? Propriedade antisséptico, antirreumático, diurético, né? E assim vai, né? Vários benefícios que tem aqui, né? Ajuda, né, no terapêutico ali, reumáticos, gripes, resfriados, emocionais, na parte de ansiedade, né? Que é muito bacana. Um óleo de limão ajuda. Você pode inalar ou botar no difusor para isso, ou você pode até tomar e vai te ajudar, né? Estética, acne, edema, só que tem um detalhe da estética, tá, pessoal? Nunca, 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 vou repetir, nunca, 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 nunca use um óleo cítrico e vá para o sol, tá? Você vai ter queimadura. Então, assim, ó, vou usar um óleo para pele, limão cítrico, eu vou usar
se eu não for sair de casa ou eu vou usar à noite. Pronto, tá? E aí está o limão, então, né? Entre os outros benefícios, né? Desinfecção, disenteria, pedra na vesícula, gota, limpeza das gengivas, né? Você pode fazer uma escovação com uma gota de dente antes mesmo de você usar a pasta de dente da Doterra, que é uma maravilha, né? Pedra nos rins, ressaca, tosse, equilíbrio do pH do seu corpo, porque ele aumenta o pH da água, né? Só não adianta, tem gente que gosta de tomar óleo de limão com Coca-Cola, né? Mas não adianta, o pH da Coca-Cola é 2,3, o do teu corpo é 7,5. Tu vai ter que botar o vidro todo, e não é para botar o vidro todo, tá? Mas refrigerante não combina com saúde. Pronto. Pode ser Coca, pode ser Sprite, pode ser Guaraná, seja lá o que for. Não combina com saúde. E tem muita gente que gosta de usar, inclusive, para limpeza, né? Ou para uma sensação de aromas diferentes dentro de casa, né? Então, isso é maravilha. Óleo de lavanda, né? Então, ele tem sido utilizado e valorizado durante séculos pelo seu uso inconfundível e uma infinidade de benefícios. Nos tempos antigos, os egípcios e os romanos usavam lavanda para o banho, relaxamento, culinária e perfume. Você sabia que você pode botar assim na comida, né? Alimentos, bolos, tortas, sei lá. Você pode usar a criatividade e olhar algumas receitas aí no YouTube ou no Google, que vai ter bastante, tá? Então, tem pessoas, por exemplo, que às vezes e inalo, inalo, inalo lavanda e não se acalmo. Daí, às vezes, tem que pegar e fazer o quê? Né? Tomar um copo com água e vai, ou botar numa cápsula, dependendo da pessoa. Às vezes, o estômago não aceita muito bem, né? É que nem assim, você vai, às vezes, comer uma fruta. Às vezes, você não gosta daquela fruta, ou aquela fruta, ou você é alérgico a uma fruta, né? Então, a uma planta, você passa primeiro na pele, sente a pele, sente como é que a pele vai ser, e daí vai absorver, e daí você pode fazer seus testes na pele primeiro, tá? A não ser óleo de orégano e óleo de canela, que são muito fortes para botar na pele. Passa na sola dos pés esse óleo, ou ingira em cápsula. Terapêuticos, abscessos, dores, reumáticos, queimaduras e ferimentos, e assim vai, né? Emocional, animador, confortante, esse é óleo para ansiedade, depressão e principalmente insônia. Eu tinha insônia, foi o óleo que me ajudou na parte de insônia, incrível esse óleo, né? Estética, acne, dermatite, né? Vários tipos de psoríase, queimadura, cortes, e olha, tem tantos benefícios esse óleo. Então, aqui são os principais benefícios, né? Eles são extraídos lá da Bulgária e também da França. E aí vamos para o hortelã-pimenta, né? O hortelã-pimenta, aonde o humor só aumenta, e é isso aí. Em termos terapêuticos, dos mais importantes óleos, é refrescante. Quem não toma um óleo, uma água com óleo de limão, e não sente aquela sensação de frescor, de alívio, de, né? Maravilhoso, maravilhoso. É um óleo incrível mesmo para nós utilizarmos no dia a dia. Auxilia na diminuição de dores de cabeça, dores no corpo, dores nos pés, e assim vai, né? Tosse, gripe, asma, resfriado, sinusite. Há quem, quantas pessoas aí têm sinusite, né? Bronquite, às vezes passa no nariz. Claro que tem um óleo mais específico do que isso, mas eu não vou falar dele hoje, né? Mas esse óleo, o hortelã, ele é um óleo incrível. Quer um suco diferente? Vai fazer um suco de abacaxi com hortelã? Tá aí a hortelã. Uma gota de hortelã no liquidificador fica top das galáxias o seu suco, tá? Então, aqui são vários benefícios que você pode ter, né, dos óleos, o peppermint, né? Então, se você pensar nesses três óleos, ixi, fechou aqui. Se pensar nesses três óleos que eu falei, né? O limão, lavanda e peppermint, só esses três óleos você precisa estudar nos seus primeiros 30 dias, pelo menos, da Doterra. Por quê? Porque não adianta você querer estudar 100 óleos. Você precisa se tornar especialista em três. E esses três são a chave para você desenvolver a Doterra e fazer com que as outras pessoas tenham qualidade de vida. Pelo menos 50% dos problemas diários das pessoas estão nos três óleos que estão aí, que é a base, e são os óleos que mais são vendidos no mundo todo.
Tá? Então, por isso que eu falei deles e é importante isso. Aí depois o Copaíba, né? Entre várias propriedades, né? O Copaíba, ele é um óleo maravilhoso para a parte de circulação sanguínea, artrite, artrose, dores, inflamações, problemas em... E olha, esse óleo, ele é muito completo para dar uma injeção na sua circulação sanguínea, na memória e na concentração. Acho bárbaro o efeito dele. Quando lançaram alguns anos atrás esse óleo na Doterra, os Estados Unidos ainda não estava Doterra aqui no Brasil e disse que o pessoal aplaudiu de pé a entrada desse óleo. E esse óleo realmente traz vários benefícios aí. Então, o resumo então dos principais benefícios que o óleo nos traz no nosso dia a dia, certo? E aqui esse aqui, o olíbano, né, que também é ali a boas velha, né, que é uma composição de vários olíbanos. Esse foi o óleo que o menino Jesus ganhou dos três reis magos, né, junto com o mirra. Mas esse óleo, ele é incrível por quê? Por causa que ele é um óleo que ele cria uma seiva de proteção para a planta. Então, tudo que a planta precisa de proteção e força no deserto é criado no caule dele. E eles fazem a extração disso, né? Lá na Somália, Paquistão, aquela região lá que é bem delicada. Então, ele tem uma série de benefícios e propriedades, e principalmente, ele fortalece todos os efeitos dos outros óleos. Então, você pode utilizar esse óleo combinado com qualquer outro óleo no seu dia a dia, tanto para a parte física ou emocional, né? Então, aqui estão os principais benefícios dele. E, basicamente, né? Era isso, assim que eu queria explicar para você sobre um pouco do histórico dos óleos essenciais e alguns poucos óleos, porque a gente tem muito óleo e eu gosto de me concentrar principalmente nesses três que eu falei agora há pouco, que ele, se você fizer uma estratégia só de compartilhar só esses três óleos, comprando eles individualmente, você vai ganhar muito dinheiro com a Doterra também, você vai cuidar da sua parte financeira da Doterra. Né? Que você, a Doterra, ela trabalha no equilíbrio entre físico, emocional e financeiro. Né? Então, algumas pessoas querem saber sobre isso. A partir das 9 horas, nós vamos falar sobre isso. Momento de perguntas, não sei se alguém tem alguma pergunta para fazer, estamos abertos aí a perguntas. Se já que ninguém tem nenhuma pergunta, posso começar a fazer perguntas daí. Quem sabe eu faço umas perguntas para vocês aí, vocês podem me responder. Sobre o tema que eu falei, tá? Quanto eu preciso de óleo de rosa para fazer um litro de óleo de rosa? Qual é a quantidade que eu preciso de rosas para fazer um litro de óleo de rosa? Quem sabe essa?